It don't matter. We don't give a what? What? Trayvon! Hey yo! Trayvon! Don't matter tonight. Cheguei aqui hoje 4 horas na loja da Barra. Muito nervosa. Fui na despedida sábado ver o Júlio, agradecer por tudo que ele fez pelo Flamengo. E hoje aqui nervosa, coração acelerado, para poder ter mais uma oportunidade de dar um abraço, pedir um autógrafo, tirar uma foto, para deixar registrado todo o agradecimento que eu, a nação, tem por ele. E hoje, né, já sabendo aí, não tive a oportunidade de ver, mas tô sabendo que tá cheio, a galera veio prestigiar aí a Adidas, essa camisa bacana amarela que foi lançada, né? Então espero que a Adidas tenha bastante sucesso e que possa vender bastante, tô brincando. Não, mas é isso, queria mandar, aproveitando aqui a Fla TV, um beijo no coração de cada rubro-negro. Realmente, pra mim, ainda não caiu a ficha, tá muito recente. Mas fica aí o meu recado, tá? Um beijo no coração de cada um de vocês e obrigado por tanto prestígio. Tchau, tchau. Fala aí, Júlio, foi uma honra ter te conhecido pessoalmente. Acompanhei tua jornada durante anos e anos no Flamengo, na Inter, na seleção e um momento único. Eu, grande abraço.